172, nós temos uma S10 2017, modelo 2018, tem uma oferta de 69 mil, 70 mil, nada mais, 70 mil, uma, 70 mil, duas, 70 mil, vendido. Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, atendendo aí a vários pedidos aqui nos comentários dos vídeos, vamos ver algumas caminhonetes e picapes médias, pequenas também aí para vocês, beleza? Então, quem não deixou, não esquece de deixar aquele joinha que ajuda bastante aí o canal. Vamos ver essa S10 aí, LS 2017-2018, com os 5% e o ICMS, ficou por mais ou menos 80% da FIPE. E aí, o que, que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês, beleza? 38 S10 2010, modelo 11. Tem oferta de 31.100 nessa S10. 31.100. Eu tenho por ela 31.100, 31.100, nada mais, 31.100, uma, 31.100, duas, 31.100, vendido. E essa outra Chevrolet S10 aí, foi vendida por 31.100, com os 5% e o ICMS, ela ficou por mais ou menos 77% da FIPE, essa Chevrolet Executive 2010-2011. E aí, o que, que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa aí nos comentários a opinião de vocês e também os veículos que vocês querem ver aí nos próximos leilões, né? Como caminhonete tem bastante audiência, tem, né? E o pessoal pede bastante nos comentários, né? Sempre que aparece caminhonete no leilão, eu filmo aí para vocês, né? Mesmo as que saem baratas, as que saem caras, né? Tá aí para vocês, beleza? Mas tá, parece que tava bem legal, hein? Bem legal essa Chevrolet S10 Executive 2010-2011, hein, pessoal? Só lembrando, são todos veículos, né? Esses que estão no vídeo, são todos veículos retomados de financiamento. No final do vídeo, eu coloco sempre no final do vídeo ali para vocês aquelas informações do edital, né? Com se tem o combustível, o ano, todas as informações do carro, se tem alguma observação, se não tem, as taxinhas extras que tem ali, né? Então, no final do vídeo eu coloco essas informações, ensino vocês a ler e dou várias dicas ali, né, de como participar do leilão, né, não fazer besteira aí nos leilões, beleza? Então, essas informações aí do para-brisa no final do vídeo para vocês, hein? Modelo 10, eu já tenho oferta de 41 mil, 41, eu tenho 41, alguém mais? 41, duas, 41, vendido. E essa outra S10 aí, Executive também 4x4 2009-2010, né? Foi vendida por R$41 mil. A FIPE dela 52.129, né? Com os 5% e o ICMS, ela ficou por mais ou menos 83% da FIPE. Essa outra Chevrolet S10, hein? Também parecia tá bem bonita, hein? Até o pneu ali parecia tá meia vida para cima aí no pneu dessa S10, hein, pessoal? Então, olha aí, várias oportunidades aí no leilão, né? Eu sei que o pessoal gosta muito de caminhonete. Ultimamente, essas caminhonetes no leilão, tanto diesel como flex,
estão sendo bem disputadas, hein? Então tá aí, né, várias caminhonetes, né, no leilão. Quem quer comprar uma caminhonete para ficar aí, para trabalhar, né, com um descontinho aí de 10 mil reais ou 20, mais de 20 mil reais, como aquela primeira S10, né? Tá aí, né? Já é uma graninha legal aí para comprar produtos aí, né? Fertilizantes ou outro tipo de produto aí para lavoura, né? Ou até para o comércio aí, né? Muita gente trabalha com comércio aí, para o capital de giro, já é uma graninha legal que sobra aí, no, né, para trabalhar, beleza? Então, olha aí, bem bonita, hein? Bem bonita essa S10. 4x4 aí, carroceria já, né? Então, só essa carroceria aí já deve valer uma grana, hein? Quem souber, né, o nome dessa carroceria aí e o mais ou menos o valor para colocar uma dessa, já deixa ali nos comentários, beleza? Mas bem bonitona, hein? Bem bonitona. E aí, o que que vocês acharam? Essa Chevrolet S10, hein, pessoal? Né? Vários carros aí, vários carros para vários gostos, né, e bolsos também aí no leilão. Olha aí o lote número 111, só lembrando essas informações aí no final do vídeo para vocês. Lote 92, Montana 2007, modelo 8, tem oferta de 12.600 por essa Montana. 12.600, 12.600, 12.600, 13.100, 13.100, senhores, eu tenho pela Montana, 13.100, nada mais, 13.100 uma, 13.100 duas, 13.100, vendido. Então tá aí, quem quer um carro mais baratinho, tá aí essa Montana Conquest 2007-2008, que com os 5% e o ICMS ficou em 72% da Fipe. E aí, que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Só lembrando, além dos 5% e o ICMS, tem também a taxa de pátio aí que os leilões cobram, né, taxa administrativa, e também pode ter alguma multa ou alguma outra coisa. E lá no final do vídeo, né, no edital, eles informam, né, e no final do vídeo eu vou colocar para vocês e ensinar como ler o edital também desses veículos aí de leilão. Então tá aí, né, a Montana, carrinho mais baratinho aí, com um descontinho bem legal no leilão aí, carrinho para quem quer trabalhar, esse lote número 92, Chevrolet Montana. Em 11, nós temos uma Saveiro 2015, modelo 16. Eu tenho oferta já de 22.900, 23.400, 23.400. Alguém mais? 23.400, uma, 23.400, duas, 23.400, vendido. Olha aí, quem quer Saveiro? Saveiro também tem, e várias no leilão. Só nesse daí tinha umas três, hein? O pessoal pede bastante, pergunta bastante se aparece Saveiro no leilão. Tem, nessa daí saiu por 23.400, com os 5% e o ICMS. Ela ficou por mais ou menos 75% da Fipe ali, essa Volkswagen Saveiro, hein, pessoal? Saveiro é Saveiro, né? Não adianta, é disputadíssima, tanto em leilão como fora de leilão, né? Um carro que desvaloriza muito pouco, e você pede o preço ali, o pessoal entrega, hein? O pessoal é compra, né? Paga o preço que você pede, né? Saveiro é absurdo aí como o pessoal gosta dessa caminhonete, né? Eu tinha um amigo que trabalhou bastante tempo aí no mercado de carro, e ele falou que é um veículo, como se chama, olha aí, ó. Infelizmente, nesse leilão, muitos desses carros ficam fechados porque o pessoal vai lá vistoriar e acabam furtando aquelas pequenas peças ali, né? Então, já degradando o carro ali, né? Então, esse é o complicado aí do Brasil, né, pessoal? O Brasil é complicado, esse povo aí não tem jeito, hein? Não tem jeito. É só coronavírus mesmo para dar um jeito nesse povo, hein? Então, uma Saveiro 2015. Tenho 23.600 na Saveiro.
23.600. Nada mais? 23.600. Uma. 23.600. Duas. 23.600. Vendido. 23.600. Essa outra Chevrolet Saveiro 2015, com os 5%, e o ICMS ela ficou por mais ou menos 80% da FIP. Essa Volkswagen Saveiro, hein? Bonitona, hein? Bonitona aí, ó, já, né, com volante ali, os botões ali, vários comandos no volante ali, né? Então tá aí, sonzinho, multimídia ali, bem legal, hein? Bem bonita essa Saveiro aí, hein? O que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês e também os veículos que vocês querem ver nos próximos vídeos, hein, pessoal? Só lembrando, quem tá gostando do vídeo aí, né, também não esquece de deixar de compartilhar, né? Compartilhar aí no WhatsApp, né? Nos grupos do WhatsApp aí, né? Do trabalho, da família, né? Numa dessa, né? Ter algum amigo aí, algum parente que tá precisando, tá querendo também entrar nesse ramo de carro aí, ou tá pesquisando algum ramo para investir, né? Então tá aí uma boa oportunidade, já forma uma parceria para participar dos próximos leilões aí, beleza? Então fica a dica aí, foi assim que eu comecei nesse ramo de leilão e nunca mais parei, hein, pessoal? O 109 é uma Saveiro 2016, modelo 17. Temos 31.500 nela. 31.500. Trinta e um mil e quinhentos. Nada mais. 32.500. Uma. 32.500. Duas. 32.500. Vendido. 32.500, essa Volkswagen Saveiro, hein? Bonitona, hein? Inteiraça aí, essa Saveiro, com os 5% e o ICMS, ela saiu por 88% da FIP. Essa Saveiro aí, né? Cabine estendida 2017-2018. Esse carro aí, hein? Inteiraça, impecável aí, como se fala no mercado de leilões, né? Como o pessoal fala. É um carro aí, né, que é sem detalhes, né? Então é pegou, né, esse carro aí, muitas vezes, muitos desses carros já estão com a documentação pronta, pegou, já leva para casa, né, espera o documento de transferência chegar e já pode negociar ou já pode trabalhar com o carro numa boa, sem problema algum aí. Tá aí, lote 109, Volkswagen Saveiro. Então, pessoal, conforme prometido aí para vocês, vamos ver aqui as informações, né, que constam no edital do leilão. Tá ali, né, é o lote número 108, né, é do banco Volkswagen Serviços Financeiros. Essa Volkswagen Saveiro é uma Saveiro CS Trendline, né, ela é 2015, cor branca. Combustível álcool, gasolina e GNV, ou seja, né, o antigo proprietário dela tinha colocado o kit gás nessa Saveiro, né, para rodar mais aí, né, mais em conta. Transferência em São Paulo, CRLV 2020 já disponível ali. Então o que isso quer dizer? É que você já pode arrematar, se eu não me engano, nesse leilão você já pode retirar o veículo no mesmo dia, né, no mesmo dia, a partir das 13 horas você já consegue ir lá retirar esse veículo. Então a partir das 13 horas você vai lá, pagou, né, comprova, leva o comprovante de pagamento ali para o escritório do leilão, pegar as chaves, todos os pertences do veículo, né, e o CRLV, e pode sair dirigindo numa boa o carro, beleza?
o DUT, né, 30 dias para chegar na sua casa. O DUT é aquele documento de transferência. Aí ele já chega com escrito atrás o nome da pessoa e o CPF de quem você vai indicar, né, para fazer a transferência. Aí é só chegar no Detran e fazer uma transferência normal, nesse, no caso desses carros que são leilão de financeira. Aí leilão do Detran, leilão de seguradora, leilão do judicial já é outro caso, né? Daí é outros detalhes, então é bom você ler o edital para ver. Aqui tá a placa, né? A chave, sim. Ar-condicionado, sim. Direção hidráulica, sim. Odômetro, né? Aqui já colocaram o odômetro, 50 mil quilômetros rodados, essa Volkswagen Saveiro. Câmbio automático, não. Débito, valor, logística, não, tal, tal. Taxas e despesas, a taxinha de pátio ali, 1972. Então é bom ficar esperto aí com essa taxinha de pátio aí, para já colocar no valor ali da... no valor final do carro ali, né? Como eu falei para vocês, varia muito aí essa taxa de pátio. Então, é bom você, antes de ir pro leilão, já verificar ali no site, né, no edital, as taxas de pátio de cada lote aí, né, as taxinhas extra para colocar, beleza? No cálculo ali, para não arrematar um carro aí mais caro que o preço de mercado, como a gente já viu aí em vários casos, beleza? Nos documentos constam combustível, ó, GNV, porém os equipamentos foram retirados. Necessário laudo veicular regularização por conta do arrematante. Como já falei para vocês, né, sempre que um carro entra no leilão ali, né, chega no pátio do leilão, é feita uma perícia no veículo. Eles vão checar a documentação e mecânica também. Se eles verificarem alguma divergência, eles vão colocar ali no campo observação. Eles vão informar para vocês. Se não informar, né, essa divergência, eles podem, né, sofrer penalidades aí, né, no caso, beleza? Então tá lá, né? O último lance dela, 23.600, foi esse caso aí, foi o da Saveiro, lote número 108. E aqui temos outro caso, né, dessa Chevrolet S10 Executive 4x4 carroceria, né, cabine dupla do Banco Bradesco. Essa S10 é o lote número 11, né, como vocês viram ali. Estado do bem, não colocaram. Ano modelo 2010, cor preta. O combustível dela é diesel, transferência em São Paulo, CRV, não. Então, nesse caso, você poderia até sair andando, né, com ela normal do pátio do leilão, né, se ela estiver funcionando e tal, pode sair andando com ela, mas, né, se parar numa blitz aí ou na polícia rodoviária, se for pegar a estrada, né, ela vai ficar apreendida porque está rodando sem documento do carro, ó. O prazo para chegar ali é de 15 dias, né? Chega a documentação na sua casa. Então o Banco Bradesco agiliza mais um pouco aí do que aquele banco anterior. Aqui a placa, início, final, chave, sim, ar-condicionado, direção hidráulica, câmbio automático, não. Valor de logística ali, né, as taxinhas ali do bem, 2.100, né. Aí tem as taxas, despesas, né, despachante, é bom ligar lá, pegar essas informações, né, para ver se tem alguma coisa a mais aí, alguma taxinha a mais, né, e quanto vai ficar a mais, beleza? E aqui no campo observação, né, conforme eu falei para vocês, sem débitos, né, multa de averbação e transferência por conta do arrematante, né, demorou muito para fazer a transferência ali, saiu o trâmite do carro, então a multa de transferência vai ficar por conta do arrematante. Necessário confecção da placa Mercosul no estado de São Paulo, regularização por conta do arrematante. Então, quem arrematou esse carro vai ter que ir no Detran em São Paulo fazer a questão da placa Mercosul, ou então pagar um despachante aí para fazer, né? Então, uma despesa a mais aí nesses casos, né? Mas tem vários carros aí no leilão, né, que você já acompanha, que a placa Mercosul já vem pronta, beleza? Aqui tá o último lance, R$ 41 mil dessa Chevrolet S10, beleza, pessoal?